Nosso assunto ainda é segurança. Enquanto o ministro estava aqui, quem estava presente no evento era o ex-comandante-geral da Polícia Militar e também ex-secretário de Segurança, Araújo Gomes. Comandante, é o nosso entrevistado de amanhã do Ponto e Contraponto. Vejam o que ele disse. Hoje, a guarda que existe nas unidades de ensino do município de Florianópolis, das unidades municipais, ela está basicamente voltada para a proteção patrimonial. Uhum. E essa é uma transição que nós estamos fazendo a partir do incidente de Blumenau, com a criação de alguns novos cargos e funções que vão compor o corpo técnico da escola. Uhum. Um inspetor e um monitor de segurança, que serão pessoas fora do corpo pedagógico, mas dentro da equipe da própria escola, que ajudarão nas tarefas do dia a dia de controlar a entrada e saída de alunos, sim, controlar a atividade deles no pátio, inseridos no contexto. Entrevista completa do Coronel Araújo Gomes, comandante Araújo Gomes. Você acompanha amanhã às 7h20 da noite, aqui no SCC-SBT, dentro do programa Ponto e Contraponto, e também no scc10.com.br.